Rapaziada, beleza? Voltando no mato aqui, galera, na passadinha. Galera, acabei de pegar uma perrucha ali, galera. Galera, eu tinha quebrado a asa dela, galera. Aí, galera, ela... Eu achei que eu tinha perdido ela, galera. Eu vinha caminhando aqui, galera. Encontrei com ela aqui, quebrada a asa, galera. Peguei ela. Achei que tinha perdido ela, galera. Errei bastante tiro nela, galera. Aí eu tinha quebrado a asa dela, galera. Só que eu não sabia, não. O que ela, galera. Tamanho da bitela, galera. Eu tava atirando nela ali, galera. Eu acertei nela, ela veio pra cá. Eu achei que tinha ido embora, galera. Achei ela aqui quebrada a asa, galera. A outra tá doida atrás dela, galera. Vou ver se eu consigo pegar a outra mais tarde, que ela tá procurando ela. Aqui, galera, ó. A bitela. Valeu, galera. Vou dar mais uma volta aí, galera. Qualquer coisa eu volto mais tarde. Valeu, galera. Fala, rapaziada, beleza? Voltando aqui, galera. Finalizar a caçadinha de hoje aqui, galera. O que que rendeu pra nós aí, galera? Uma blusinha do pé vermelho, galera. Fui atrás das outras ali, galera. Só que errei muito tiro, galera. Aí acabei perdendo a outra, galera. Mas é assim mesmo, galera. A única que eu acertei ela aqui, galera. Ela correu pra ali, galera. Eu não sabia que tinha acertado. Quebrada a asa dela. Depois que encontrei ela. Com a asa quebrada, galera. Tá bom demais, galera. Valeu, galera. Até a próxima caçada, galera.